Mulher, vai custar pra parir? Pata não parir, pata botar ovo. Misericórdia! Eita, se nascer um, vai se chamar Pedro I. Nascer dois, Pedro II. Nascer ai, três, que saudade Pedro do meu outro macho! E se nascer 10, eu vou me embora. Oxi! Ah, nasceu, foi? Nasceu, nasceu! Oh! Mãe Gordi, nasceram tudo com a cara do pai! Eita, que eu tô doido! É tudo minha cara! Vem cá, minhas crias, venha! Que lindo! Oh, eita! Quase beijo com desse! Mulher, bora fazer mais! Pare, seu safado! Que tchutchuca! Que cutucada no cu é essa? Ai, minha chibica! Ai! Que diacho é isso? Ai, meu bico! Ah. Inge! Tô com fome! Pera aí! Papá! Algo de errado não está certo! Tô com fome! Eita, bobeca da peste! Agora lascou! Ei! Ah. Que desgraça é essa? É sua cara, não tá vendo? Por acaso tá me chifrando, rapariga? Me respeite, tu foi meu primeiro namorado! Trambiqueira! Maloqueira! Bota o chifre mesmo, bota o mesmo! Pega fogo, cabaré! Sabe o que você é, sabe? O que, o que, o que? Kenga! Eu, Kenga? Tome seu viado! Vá se lascar! Bem que manhã disse que essa pata é cobra! Meu cu pra você! Bora, minhas crias! Bora cobrar a pensão dos seus outros pais!